Isabelle, prova oral, quanto que é 4 vezes 82? Ah, você tem poucas palavras, então responda por mímica, por favor. 420 está correto, parabéns. João, sua vez, quanto que é 420 vezes 6? Uh... João, não, você não tem palavras! Uh, não é uma palavra, Dan! Dã... Controle da população realizado. Faltam eliminar 4 pessoas. Controle da população realizado. Faltam eliminar duas pessoas. Laninha, você veio me buscar? Ei, vocês duas falem ou eu mato ela. Mamãe! Ah, eu tô falando sério. Só faltam mais duas pessoas para acabar o controle da população. Então comecem a falar agora. O que vocês preferem? Um que ela fale todas as palavras e morra. Então comente falar. Dois que ela deixe a mãe morrer. Então comente mãe. Três que não tenha parte dois. Então comente parte.